muito felizes, viu? Muito felizes mesmo, seus pais, seus parentes, os amigos. Nós estamos muito felizes com vocês. Eu acho que eu que no final dessa cerimônia, seus pais, seus amigos, nós aqui e outras pessoas também vão dizer que sejam felizes. Isso é o principal. Sejam felizes. Nós sabemos que a felicidade total não existe, mas que vocês tenham uma vida realmente realizada junto, formando essa família. Então vocês se queiram bem, construam esse lugar sobre um grande amor. Sejam felizes. Amem-se. É o caminho da felicidade no casamento.